E aí, nobres espectadores do canal Central, aqui bem-vindos a mais um vídeo de oferta relâmpago da Amazon nesta promoção do Book Friday, frete grátis para todo o Brasil. Aí a galera gosta, né? Você que tá namorando aquele quadrinho ali já há algum tempo, te esperando chegar num preço que realmente vale a pena comprar, as ofertas relâmpago da Amazon trazem os melhores preços de quadrinhos. Então eu sempre digo para vocês, ó, vocês sabem que os vídeos saem à meia-noite, então não deixe para comprar mais pro final do dia, porque você corre o risco de perder essa oferta relâmpago, que se o produto esgota, ele volta ao preço anterior, ok? Eu vou apresentar para vocês a lista de quadrinhos, vou deixar todos os links na descrição, e se você gosta do canal Central HQs, quer dar aquela força, compre pelos nossos links. Não se esqueçam que os sorteios do canal Central HQs vão voltar, inclusive de uma forma um tanto diferente, privilegiando exatamente aquela galera que acompanha o canal, que realmente curte, comenta as publicações. Então fiquem ligados. E eu também pretendo fazer um vídeo apontando o top 10 melhores ônibus, aqueles quadrinhos parrudos que estão aí à venda na Amazon, aproveitando a oportunidade da promoção Compre 4 e o mais barato sai de graça. Então vamos aqui, galera, a lista de quadrinhos desta oferta relâmpago do dia 1º de setembro. Nós temos Batman Origem Secreta. Tá com 52% de desconto, sendo por R$13,90. Eu já resenhei essa publicação. Eu acho que não vale tanto a pena assim não, mas tá com bom preço, material capa dura e tal. Lendas do Universo DC Mulher Maravilha, volume 4. Fase do mestre George Pérez. Se vocês repararam nos vídeos de oferta relâmpago, tá o volume 2, o volume 3, agora o volume 4. É para você realmente comprar esse material, que está sendo por R$9,90. Superman e Superman, a Legião dos Super-Heróis, tá com 61%, material capa dura, saindo a R$10,60. Batman Arlequina tá com 52% de desconto, sendo por R$29,90. Vamos aqui com mais quadrinhos, tem vários livros também nessa oferta relâmpago, mas eu quero aqui me focar nos quadrinhos. Então nós temos Pateta Faz História, coleção definitiva, com 60% de desconto, sendo por R$27,90. Lendas do Cavaleiro das Trevas, por Don Newton, o volume 2, tá com 62% de desconto, sendo por R$9,90. As Grandes Aventuras de Mickey, com 57% de desconto, por R$25,90. Temos ainda, vamos descer aqui, Naruto Pocket, tá? Tô brincando, volume 6, vamos falar quanto que tá. Tá com 40% de desconto, mas sai por R$5,10. Então o preço de capa dele já é baixo, R$8,50. Esquadrão Suicida Ponto Sem Volta tá com 52% de desconto, por R$15,30, material capa dura dos novos 52. A Arte de Charlie Chan Rock Chai, publicação da editora Pipoca e Nanquim, com 30% de desconto, sendo por R$48,90. Temos o Melhor da Disney no Brasil em 1950, 51 e 52, com 52% de desconto, sendo por R$14,50. O Corvo edição definitiva, publicação que está com 40% de desconto, sendo por R$35,90. Material foda do James Obar. Temos aqui ainda, vamos ver, Manual do Peninha, tá com 57% de desconto, sendo por R$17,30. Vamos descer aqui um pouquinho mais. Tem materiais importados também, como American Gods, que são os deuses americanos, material do Neil Gaiman. Mas esse aqui eu acho que não é o quadrinho, é o livro. Olha só, galera, esse aqui eu acho que vale a pena. Terraformars, volume de 1 a 10. Não é a coleção completa, são apenas os 10 primeiros volumes. Eu acho que parou aqui no Brasil no volume 19, porque alcançou a publicação japonesa. Então vamos aqui ao preço. Tá com 63% de desconto, sendo por R$56,60. Neurocomic, A Caverna das Memórias, publicação da Dark Side Books. Eu resenhei esse material, 45% de desconto, sendo por R$30,40. Vamos aqui com Hellboy, The Complete Short Stories, volume 1,
com 38% de desconto, saindo por R$64,10, é material importado, ok? E esse foi o último quadrinho dessa lista de oferta relâmpago. Então, galera, não deixe aí passar muito tempo, porque às vezes esse quadrinho que você está visando, ele acaba sendo adquirido, e eu vejo muita gente reclamando, porra, já esgotou, agora voltou ao preço anterior e tal. Então, galera, se esperta aí. E fiquem ligados aqui no canal Central HQs, que terão mais vídeos muito legais para vocês. Não esquece de se inscrever, curtir, compartilhar e tudo mais. Um abraço para todos. Fui! I'll soon be with you, my love.